Ueba! Olha aí um novo vídeo saindo, galera. Assinem o canal e recebam atualizações gratuitas diariamente. Namastê! O Atma Karaka no Jyotish, ele representa a busca que a sua alma tem feito. E aonde relativamente ela tem mais dificuldade de estar divina, no sentido de que ainda tem muito, potencialmente, rajas e tamas ali. Tem discordâncias, se podem ser 8 ou 7 atmakarakas, mas com certeza o keto não vai ser um atmakaraka. O keto, que é um dos 9 grahas, kaeteu, por definição, ninguém nunca botou ele como atmakaraka, mas tem uma dúvida se o raho pode ser um atmakaraka ou não. Dependendo das escolas, alguns vão dizer que sim, outros vão dizer que não. Mas a ideia é o seguinte, grosso modo, como é que é definido o atmakaraka? Fora o raho, o astro que tiver com maior longitude num signo, ou seja, quando você vê lá um astro, sei lá, 20 graus, 25 graus, 28 graus, etc e tal, não importa qual é o número que tal, o que importa é que ele é maior do que todos os outros. Esse astro vai ser o seu atmakaraka. Porém, se você considera o Rahu ele é tido como, entre aspas, sempre retrógrado. E a contagem dele é às avessas. Por exemplo, se o Rahu está a 3 graus de um signo, na contagem do atmakaraka é 30 menos 3, o que dá 27. Porque a ideia é o quanto ele já andou, o quanto ele já envelheceu dentro de um signo. Ok? Então, nesse sentido, é o quanto ele está próximo do final do signo. Por isso que o Rahu é contado ao contrário. Bom, então isso significa que todos eles vão te dar um puta desafio existencial. Anota aí. Puta desafio existencial. Certo? Não importa quem é. Não importa o... Quer dizer, até que isso tem uma certa importância. A dignidade do astro vai ser importante. Por exemplo, se teu atmakaraka está muito bem no teu mapa, por exemplo. Teu atmakaraka, suponha, é o Sol, Surya. E ele está em Leão, que é um lugar que ele fica muito bem, os desafios existenciais da tua alma vão ser muito menos dificultados do que se ele estiver em Libra, onde ele está debilitado. Porém, o tema que é ser uma autoridade, ser uma liderança, todos os temas que o Sol é Karaka, todo astro ele é significador, ele é geratriz de algumas coisas, ok? E quando aquele astro é o teu atmakaraka, aqueles sentidos, aquele campo semântico que ele, digamos assim, energiza, que ele domina, você vai ter alguma dificuldade com algum daqueles campos semânticos. Ok? Então, por exemplo, vamos fazer um panorama geral, tá? Antes de entrar no teu caso específico. No caso de Surya, um dos aspectos principais é a liderança. Então, uma pessoa nasce lá com Surya, com atmakaraka, aí tem dificuldade de ser liderança. Nasce com Surya em atmakaraka e é meio que filho de um príncipe, entendeu? Só aquilo dali vai ser uma puta questão existencial para ele. No geral, ele não vai conseguir fugir muito daquele tema. E principalmente, quando o astro tá no Mahadasha dele, na era dele, no geral, a vida da pessoa fica, entre aspas, um inferno. Porque, e isso é uma coisa que eu particularmente acredito, mas não tenho um embasamento teórico ainda. Não achei o livro onde isso está escrito, vamos colocar dessa forma. Isso é só, digamos assim, um processo que eu vejo que faz sentido. Quanto mais a pessoa se dedica ao desenvolvimento espiritual dela, quanto mais ela faz um sadhana, mais a questão do atmakaraka se torna relevante. Ok? Isso é uma visão namastística da coisa. Ah, tem gente que acha que o atmakaraka pode ser lido independente de qualquer situação, mas pelo nome, Atman, Atman está muito relacionado a esse processo de alma. Ok? E aí a ideia do Surya é, entre outras coisas relacionadas à liderança, a ideia do Chandra, da Lua, é muito relacionada ao seu papel na sociedade, porque Chandra está muito, digamos, é a rainha que cuida dos súditos, entre outras coisas. Tem muitas outras coisas. Por exemplo, poderia ser a relação com a mãe também. Mas no geral, o Atmakaraka tem um papel meio que, digamos assim, você na sociedade, não tanto você com você mesmo. Mas isso é só via de regra, não é uma regra absoluta. Kuja, que é Marte. O quanto você é capaz de lidar com a sua necessidade de coragem, de ir lá
no meio de uma reunião com os CEOs, chegar e falar: eu consigo ter coragem de lidar com esse assunto da empresa. Ok? Sacou? O próximo, Buda, que é Mercúrio. No geral, é ser honesto. Porque Buda, ele é muito inteligente e muito capaz, mas nem sempre muito honesto. Ele está disposto a, digamos assim, falar uma mentira, rolar uma corrupção, etc. e tal. Então, Buda, a questão da honestidade tende a ser muito grande. Guru, assumir o papel de educador. Assumir o papel de ser um padre, ser um ministro, ser um qualquer coisa assim. E que as pessoas buscam ele para isso. E a pessoa fica: mas eu não sei se eu quero ser, não sei se eu consigo ser, etc. e tal. Ok? Shukra, a capacidade da pessoa é ajudar as outras pessoas a tomarem boas decisões no mundo material. Então, no geral, essa pessoa vai ser filho de um cara que, sei lá, é gerente de um banco, presidente de uma loja de, como é que é o nome disso? Não de moda, moda pode ser também, que vende joias, etc. e tal. Tem muito dinheiro e a pessoa, no geral, não sabe lidar com dinheiro. Ok? Então, Brihaspati, Guru, Júpiter, está muito relacionado a essa questão de aprender a lidar com conhecimento espiritual. E Shukra está muito relacionado a lidar com a opulência. No geral, a pessoa vai ser com muito, muito poder financeiro, não necessariamente político, e não vai saber lidar com isso de uma maneira. Ou não vai querer, ou vai meio que se drogar demais, via de regra, etc. e tal. Ok? Aí depois de Shukra, Shani. Shani envolve basicamente você aprender a servir. E a pessoa que tem Shani como Atma Karaka, no geral, vai ter uma dificuldade em estar numa posição onde ele tem que servir. Por exemplo, ele, vamos lá, ele é filho de um cara muito forte, muito cheio de dinheiro. E ele chega numa situação que ele tem que ir para o exército e ele tem que respeitar o general, mesmo o general tendo menos dinheiro que ele, mesmo. Sabe, são situações onde a pessoa vai ter que aprender, entre outras coisas, a ser subordinado. Porque Shani envolve essa capacidade de você aprender a ser subordinado. Aí, a definição de Rahu ou não, que é um pouco mais polêmica. Mas Rahu é aceitar o seu papel como rebelde. Aceitar o seu papel como Robin Hood. Aceitar o seu papel como cara que vai causar uma transformação na vida das pessoas. No geral, o pessoal não vai gostar muito dessa transformação, às vezes vão te crucificar, às vezes vão fazer várias coisas. Mas isso, digamos assim, a pessoa não quer muito assumir o papel de rebelde. Ok? Então, a ideia do Atma Karaka é que você, nesse contexto, tem uma função meio que dentro da existência. Você tem uma função dentro de um mundo. E você, no geral, quando você faz a sua prática espiritual, o divino vê aquela potência ganhando força. E as situações tendem a se manifestar mais. Ok? Então, o Atma Karaka é sempre um tema muito importante para a galera que entende que a prática espiritual é uma parte importante da vida. Agora vamos chegar ao aspecto do Mahadasha do Atma Karaka. A gente tem outros Karakas, a gente tem o Amartya Karaka, que é o segundo em termos de longitude, a gente tem o Brihat Karaka. Todos os sete ou oito têm uma função dentro do nosso sistema, ok? Mas a gente não está olhando esse tema como um todo, a gente está olhando só o tema do Atma Karaka. E a ideia é: ele é o sol do teu mapa, ele é o rei do teu mapa, ele é como o sol é para o sistema solar. Ele é como o Sol é para o Jyotish, no sentido de que ele é o elemento central. O Atma Karaka, ele funciona como se ele fosse o Sol dentro da tua existência, ou seja, ele cria o polo de gravidade ao redor de onde todos os outros grahas, em termos do seu desenvolvimento espiritual, vão atuar. Então, por exemplo, entre aspas, o Atma Karaka do mapa de uma pessoa que não está com prática tanto espiritual é o Lagnesha. É o regente do ascendente. O regente do ascendente vai ser muito importante para todo mundo nesse planeta, porque ele marca o caminho de entrada do teu sistema nesse planeta.
ok? Só que para as pessoas que estão mais despertas e espirituais, o Atma Karaka meio que de alguma maneira começa a roubar um pouco a importância do Lagnesha para ser o Lagnesha daquela vida que está se desenvolvendo espiritualmente de uma maneira acelerada. Ok? E quando vem o Mahadasha, nota isso. No geral, aquele Mahadasha vai vir destruir a vida materialista da pessoa. Da mesma forma como o Rahu, meio que para todo mundo, independente se ele é Atma Karaka ou não, ele vem meio que para bagunçar a crença na vida materialista da pessoa, e é por isso que a era do Rahu, talvez a galera tenha mais medo do que a era do Saturno, a era do Chang. O Atma Karaka é meio que um Rahu, um efeito Rahu na vida de todo praticante espiritual. Aí você pergunta, o que que acontece se o Rahu é o Atma Karaka da pessoa? Aí você sabe que o negócio vai vir muito da pra virada, porque ele vai vir com dose dupla. Ok? Então, o que que é, digamos assim, destruir a vida materialista da pessoa? Significa que ela vai à falência? Não. Significa que alguma pessoa da família vai morrer? Não. Significa que você vai parar. Ou pelo menos você vai ser levar porrada suficiente na cabeça para parar de acreditar que é o mundo material que é a fonte do seu, que é o propósito da tua vida. Ok? Então no Ocidente a gente vive uma vida materialista. E aí a gente ou acha que é dinheiro, ou a gente acha que é poder político, financeiro, qualquer coisa que seja, ou é mulher, ou é carro, ou é apartamento, ou é posição na presidência de uma empresa, qualquer coisa que seja, certo? E aí tem a frase, quando eu conquistar isso, eu vou ser feliz. Ok? O que que chega na era do Atma Karaka? Ou você conquista isso e não fica feliz. Percebe que não era isso. Ou você perde tudo. Ok? Então, no geral, a ideia da prática espiritual é te levar ao ponto adequado do Atma Karaka. O Atma Karaka só tem uma função, levar você à vivência do Atma. Tá lá no nome, Atma Karaka. Ok? Então, isso significa que quanto mais você faz as suas práticas espirituais e menos você acredita na vida materialista, no sentido de que é uma coisa material que vai me fazer pleno nesse mundo, e mais você caminha para uma vida espiritualista. Eu publiquei recentemente um vídeo que é Shukra e Intoxicação, que fala um pouco sobre essa questão do materialista e do espiritualista. Você pode estar na era do teu Atma Karaka como presidente do mundo, que seja. Mas a crença de que você ser presidente do mundo é o que vai te fazer feliz é o que qualifica aquilo como materialista. Não é o que está sendo feito. É o bhava, é a lente como você está enxergando aquilo. Ok? Pessoal, para complementar. Sempre que você tem um graha que está regendo um mahadasha e ele está dentro de um signo, de um raja, que é governado pelo seu Atma Karaka, indiretamente, o teu Atma Karaka está ativo, porque ele é o síndico daquele graha, é o dispositor, ok? Então tem muitas vezes que a pessoa não vai passar o mahadasha do Atma Karaka, porque caiu lá na oitava, na nona, a pessoa morreu antes disso. Mas ela sente esses efeitos no período em que um outro Karaka está ativo, um outro graha qualquer dentro de um signo. Por exemplo, suponha que seu Atma Karaka seja, sei lá, Marte, Kuja. Ok? E suponha que você não está na era do teu Marte, suponha. Mas você tem o astro que está lá ativo, suponha, sei lá, qualquer coisa, Rahu. Ok? E ele está dentro de um signo do Kuja. Os efeitos do Atma Karaka são sentidos por tabela. Eles não são sentidos assim tão full power, mas sempre que de alguma forma o Atma Karaka acorda por senhoria dos signos, os efeitos dele também se tornam bastante, digamos assim, perceptíveis. Eu não vou dizer palpáveis, mas bastante perceptíveis na vida da pessoa. Ok? Tá claro? Tá junto? Ótimo. Então vamos lá. Deseja marcar seu atendimento? Namastê.thiago@gmail.com. Namastê!